estação do Flamengo, gente.
porta se fechando. Estação Cinelândia, estação de transferência para as linhas 1 e 2. Desembarque com o Ramos Fusca. Next stop, Cinelândia. The transfer station between Barcelona and Sul. Desembarque com o Ramos. Cinelândia. Estação Lago da Carioca. Atenção, porta se fechando. Estação de transferência das linhas comunitárias. Desembarque para o lado direito. Observe atentamente o espaço entre a rua e a plataforma. Next stop, Uruguaiana. Transfer station. Desembarque no trem. Obrigado.
portas se fechando. Próxima estação, Presidente Vargas. Estação de transferência para Minas Gerais. Santarém, Canadá, Minas. Presidente Vargas. Transfer station between the one and two. Please embark on the right. Próxima estação central. Estação de transferência entre as linhas 1 e 2, de ligação com os trens da Sul-Tambuco. De embarque na Nova China. Transição central. Transfer station. De embarque na Nova China. Cidade Nova. Desembarque pelo lado esquerdo, observe atentamente o espaço entre o trem e a plataforma. Next stop, Cidade Nova. Desembarque on the left. Find the gap. Superfície agora, gente.